Fala cambada, iniciando mais um videozinho aqui. Hoje a gente já tá aqui no nosso ambiente de trabalho, né? CRV. Essa CRV aqui tá com barulhinho na traseira, mas mais pra frente eu vou mostrar pra vocês. Vou começar uma série de vídeos aqui dos probleminhas que chegam aqui pra gente na oficina, tá bom? Então esse aqui é o nosso novo espaço, tá? Então tá aqui, ó, nosso quadro de ferramenta. Tem nosso coletor de óleo aí, né? As ferramentas ali no carrinho, tá? Então, nosso estoque, tá bom? Aqui tem um estoquezinho. Vamos embora. Então, o que eu quero passar para vocês nesse vídeo são os probleminhas que o Hondinha dá, tá bom? Então, se você caiu aqui de paraquedas, meu nome é Felipe, trabalhei na Honda durante 9 anos. O pouquinho que eu sei, eu venho aqui e compartilho com vocês, tá bom? Forte abraço e vamos trabalhar. Se eu achar aqui esse probleminha, eu passo para vocês. É um estalo, tá bom? Que o cliente já trocou amortecedor, já fez um monte de coisa e não adiantou, tá? O problema tá aqui, ó. Tá vendo ali, ó? Já foi trocado amortecedor, capa aí, batente, tudo. Então a gente vai tentar aí colocar até umas borrachinhas aqui, ó, pra amenizar o barulho, tá bom? É um estalo. Vambora, galera. Vamos lá, cambada. A gente já fez aqui o teste de rodagem com o cliente. Já parou de fazer o barulho, tá? Eu vou mostrar pra vocês aqui que barulho era esse que estava no carro. Era um estalo muito chato. Quando você balançava o carro, tá? Você balançava o carro, ele fazia tec, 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 tec. E aí o cliente já vem trocando algumas peças, né? Já vem trocando amortecedor, vem trocando tudo, tá bom? Então, ó, o que era o problema desse carro aqui, galera? Essa chapa aqui atrás, ó, tem uma chapinha aqui, ó, tá vendo? Essa união, ele trepava uma na outra e instalava, tá bom? Esse era o problema. O que a gente fez aqui? Demos uma abertura, tá? Um pouco ali na chapa e acabou o problema da CRV, tá? Mais um probleminha aí solucionado, mais um cliente satisfeito. E agora a gente vai fazer aí uma revisão, um aperto na suspensão dianteira que ele quer fazer. Também fazer uma verificação no calço do motor que ele está pedindo. Vambora, galera. Vamos para até o próximo carrinho, até o próximo Hondinha, tá bom? Atendemos nossos clientes Rio de Janeiro, Ilha do Governador. Telefone, descrição do vídeo. A única coisa que eu peço para vocês aqui nesse canal: like, se inscreve no canal e enche comentário. Toda segunda-feira a gente faz live tirando as dúvidas aí dos rondeiros e rondeiras de plantão. Vamos lá, galera, dar continuidade aqui, né, no vídeo. Corolla, tá? Chegou aqui pra gente fazer aí ajuste de ângulo de direção, tá? O cliente foi, trocou a caixa de direção e veio agora pra gente fazer o ajuste. CRV aqui, dando continuidade, que a gente já achou o problema do barulho, né? Mas também a gente achou aqui um vazamento de óleo, tá bom? No retentor do semi-eixo. Então o cliente foi lá comprar e trouxe pra gente fazer essa troca. Então eu vou mostrar pra vocês aqui onde tá vazando, tá? E a peça também, que tem que ser comprada. Sempre é bom aí comprar original, tá, galera? Ó, então tá aqui, ó. Tem um vazamento aqui, ó. Tá aqui por baixo, ó. Tá tudo sujo de óleo. Esse vazamento é do retentor, tá bom? O retentor do semi-eixo. O cliente foi lá comprar, tá? Já tá aqui já, ó. Retentor original, sempre falo pra galera usar aí retentores original. Não é caro, tá bom? Vale, tá? Vale muito a pena você comprar aí o original. O óleo original que vai ter que colocar no câmbio que vazou, tá bom? Então vamos começar a desmontagem aqui, tá, galera? Tá, galera, ó, vazamento lá, tá? Nesse retentor aí, ó. Então ele suja tudo, irmão. Aqui, ó. Ó, como é que tá, ó. Tá vendo? Vambora, vamos fazer a troca, fazer a limpezinha aí, fazer essa troca aí pra liberar o nosso amigo, tá bom? Ó lá. Vamos lá, galera, dando sequência aqui, tá? Pastilha de freio
do cliente. Fizemos a medição aqui, ó, ela está com 5 milímetros, tá bom? Aqui, ó, 5 milímetros. Então a gente vai também substituir a pastilha de freio dele. Vamos colocar aqui Fragile, tá? Quanto que é essa pastilha aqui? Essa pastilha aqui tá em média 150 a 160 reais, tá bom? Então a gente vai começar a desmontar aqui para fazer essa troca. CRV, tá, galera? Esse aqui foi um dia nosso aqui de trabalho. Vou mostrar mais BOs aqui para vocês. Todo dia que aparecer aqui, vou deixar a câmera aqui preparada para sempre estar filmando para vocês aqui o nosso trabalho, tá bom? Então espero que vocês tenham gostado. Você que tem CRV, fica atento. É um barulhinho chato, irmão. Mostrei rápido para vocês, mas esse carro já vem, ó, com esse barulho bastante tempo. Então ali, ó, na carroceria você vai ter que fazer uma abertura ali para ela desencostar uma da outra, que ela fica instalando, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Videozinho curto, não vou me alongar muito nos vídeos, tá? Vou sempre mostrar para vocês aqui. A gente trabalha aqui por agendamento. Geralmente aí são 2, 3 carros no dia, 4, dependendo do serviço, tá bom? Então a gente vai estar sempre mostrando para você aí como que está sendo o andamento aqui do nosso serviço, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. A única coisa que eu peço para vocês aqui nesse canal, larga aquele like, se inscreve no canal e enche de comentários. Uma vez por semana a gente está fazendo live e agora eu vou tentar postar pelo menos 2 a 3 vídeos aqui do nosso corre do dia, tá bom? Forte abraço, até o próximo vídeo ou até a próxima live. Tchau!